Fala, amigos do YouTube, eu quero estar convidando vocês, vou compartilhar com vocês coisas que desde quando era criança que a gente vê como uma questão cultural aqui de Sergipe, as coisas nordestinas, meu filho. Pense que essas coisas não querem sair da boca da gente. Então vou compartilhar com vocês um pouquinho da nossa história, tá bom? Questões culturais que geralmente acontece nesse período, né, festivo, esse período, né, junino. E eu quero compartilhar com vocês porque vocês merecem, viu? Vamos que vamos! Então faz parte da tradição daqui de Sergipe, né? Eu acredito que em todo o Nordeste as pessoas soltarem fogos de artifício. E é isso que nós temos aqui. E é bacana, é sensacional a forma que eles decoram aqui para estar recebendo as pessoas com total conforto. Essas são as barracas. Muito bem organizado, tá vendo? Muito bem definida, as pessoas estão lá fazendo as suas compras. Tem um senhorzinho aqui ajeitando as bandeirolas, outro já arrumando ali, limpando, tá vendo? Essas são as barracas de fogos de artifício. Mas sabe, gente, a respeito disso eu vou mostrar isso no próximo vídeo, porque nesse vídeo aqui nós mostramos um pouco da cultura, né, de comprar fogueira, de comprar frutas, né, para estar enfeitando as mesas na comemoração, né, dessa data tão importante para o povo aqui do Nordeste. É uma data tão importante quanto, eu digo para vocês, quanto o fim de ano, né? Fim de ano tem Natal e Ano Novo. No Nordeste, além do Natal, além do Ano Novo, né, tem os festejos juninos, né, como mora Santo Antônio, São Pedro e qual é o nome do outro santo? Tanto santo, gente, que eu até me confundo. Santo Antônio, São Pedro e vou deixar pra lá. Então é isso, gente. E as pessoas comemoram esses três santos, né? O Santo Casamenteiro, o outro São Pedro e São João. Olha, o principal, gente, esquecendo São João. Então as mesas do povo de Sergipe, a mesa do povo nordestino fica repleta de comida, né? Com milho dá para fazer canjica, que vocês chamam de curau, dá para fazer o muguzá, né? Que é com aqueles milhos soltos, né? Que vocês chamam de canjica, dá para fazer. Dá para fazer também o milho cozido, o milho assado, né? São coisas bacanas. Isso aí só com milho que dá para fazer, tá vendo? E aí, outras coisas gostosas que dá pra fazer, o bolo de milho, tá vendo? Só com milho, viu? Mas aí vem o bolo de macaxeira, que é o bolo da aipim, o bolo de mandioca, né? Ou mané pelado em algumas regiões. Enfim, gente, dá pra fazer muita coisa boa, bolo de leite, bolo de puba. O bolo de puba é feito também da mandioca, né? É um pouco mais, um gosto mais típico, né? Característico, que eu não posso nem dizer assim, porque senão o povo vai achar ruim. Ah, mas você falou errado. É só você experimentando para saber, né, gente? Mas é isso. Na mesa do povo nordestino você encontra essas iguarias, coisas boas. E nisso você vai encontrar sempre na mesa do nordestino, nessa época. É uma questão de honra, nessa época, ter a mesa cheia para estar colocando para os convidados estar sendo recebidos. Outros colocam ainda churrasco, colocam amendoim, né? O amendoim que eu vou mostrar para vocês. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês fiquem inteirados, né? Dessas coisas, que acontecem aqui no Nordeste. E eu espero que vocês gostem desses vídeos que eu estou mostrando para vocês nesse momento de tradição nordestina.
nós estamos no AFC, melhor, rapaz, do Brasil. Vou mostrar pra vocês aqui como é que as pessoas aqui fazem pra comercializar nessa época tão festiva, né? O povo gosta muito aqui de comprar um milho, um amendoim, sua fogueira, né? Não sei se aí no seu lugar tem fogueira. Vou mostrar um pouquinho das fogueiras ali. Aqui o milhozinho, tá vendo? Só tem coisa boa aqui, rapaz. Nessa época do ano, só coisa boa. Estamos aqui com o Leonardo e o Elton, certo? Eles estão aqui vendendo essas maravilhas, né? Temos aqui tangerina, maracujá, limão e também temos o amendoim, que eu tenho certeza que você aí na sua região não tem. Tá vendo? Ele é cozido. Rapaz, é uma maravilha. Como é que estão as vendas hoje, assim, desses produtos? Tá boa, a venda tá boa. Estão saindo bastante, né? Tá saindo. Tá em média de quanto o amendoim hoje aqui? O amendoim tá de R$10 a lata. R$10 a lata, né? Ah, maravilha. Quais as expectativas de vendas? O São João agora vai ser alto. Vai ser alta, né? A gente já fez um pedido assim de 15 a 20 sacos de amendoim, só pra vender no São João. Meu Deus. Sai bastante. Faz fila aqui. Coisa boa, né? Coisa boa. Uma delícia dessa, né? Quem é que pode deixar passar, né? Faz Festa junina, é uma tradição aqui no Nordeste. No Nordeste é uma maravilha. A venda é muito alta, a procura é muito alta. Maravilha, viu? Obrigado, viu? Pela informação de vocês, viu? Deus abençoe. Falar aqui. Uma das tradições do São João, né, desse festejo junino aqui em Sergipe, são as fogueiras, tá vendo? Tudo muito bem preparado. E o preço é sensacional, gente, olha aí. Essa fogueira aqui, ela custa R$50. Pense numa fogueira barata, gente, né? Tem essa aqui bem bonitinha, tá vendo aí? Bem organizada. Você pode estar fazendo aí a festa na frente da sua casa. Geralmente as crianças ficam ali soltando fogos, né? É isso, gente. Você acha aqui no AFC, né? O Augusto Franco. O Augusto Franco aqui na avenida, olha. É uma festa bonita, viu? Pense. E essas fogueiras aqui era a Dona Maria que está aqui vendendo, tá vendo? Vendendo muito. A expectativa de venda é muito boa, né, Dona Maria? Espero que seja muito boa, né? Maravilha. Sabe a Deus, né? É isso aí, né? Deus abençoe a senhora, viu? Amém. Ótimas vendas para a senhora. Aqui tem uma linguagem local que as pessoas falam bem assim, uma mão do milho. O que seria essa mão do milho? Seria uma quantidade, seria 50 milhos, né, que a pessoa quer comprar. Aqui está em torno de 50, 60 reais essa mão, tá certo? Mas é isso, gente. Nessa época o povo gosta muito de aproveitar essas iguarias, né, no nosso Nordeste. E toda parte que você vai aqui em Aracaju, você vai encontrar a cidade um pouco transformada. Veja, por exemplo, aqui há um sol retado, viu? Aqui nós temos barracas de fogos de artifício. Tá vendo? Uma ali, outra aqui.